Não, vai pular. Vai pular, vai pular, não tô pulando. Pula, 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 cara. Que peixão. Pula, pula, pula. Ô, louco. Morreu. Morreu? Morreu. Vai pular, vai pular, vai pular. Se não pula, a gente tá junto pulando, né? Dá pra ele. Olha lá assim, ó. Eu vou, vou, vou. Deixa ele tira lá. Ah, põe, ajuda pra mim, põe no braço, filho. Ei, rapaz, não quebrar a vara porque voa a vara. Esse foi que eu peguei na vara. Me ajuda, senhor. Tava tão bonito o negócio, vai cair tudo aí. Ah, esse bug aqui não aperta. Fica na mão, tem que soltar essa. Filha da puta, é o campeão meu, hein? Caralho, é, cara é fodido. E não fica falando palavrão que eu tô filmando aqui. Vai, aqui, mostra a foto. Deixa eu só tirar.